Você também pode ter seu fliperama portátil da Rasp Games. Você lembra do clássico Medieval, lá pra PlayStation 1? É um jogo que era conhecido, de hack and slash, tinha gráficos bem feinhos, e agora, no Halloween, a Sony resolveu trazer esse jogo de volta. Na verdade, não tá lançado ainda, né? Ele vai chegar apenas em 2019 pra PlayStation 4, e ele vai contar a história dessa caveirinha aí que foi ressuscitada acidentalmente pelo seu maior inimigo após uma morte não muito gloriosa. Daí o Sir Daniel, ele vai ter uma segunda oportunidade para se livrar aí do Lord Zarok. Daí você fala, putz, eu não lembro como que eram os gráficos do PlayStation 1. Dá uma olhada, cara. Olha só que tosqueira que era. E agora tá assim, ó. Ah, mais bonito, né? Então você vai recriar tudo que você fez ali no PlayStation 1, se é que você lembra disso, ou se você não jogou, tem a oportunidade. Mas eu acho que é bem mais legal para os caras que tiveram essa experiência há muito tempo no PlayStation 1 e agora conseguem jogar até em 4K esse jogo. Não tem desvantagem. Então, se você jogou Medieval e tá com saudade, aguenta aí que em 2019 vai ser lançado exclusivamente para PlayStation 4.